Bora lá, galera do canal, começando mais um vídeo aí pra vocês, ó. Eita, menino, chegando aqui no Wills. E você que não é inscrito aí no nosso canal, já aproveita e já se inscreve, já deixa seu médio like aí, dá uma força pro canal crescer. Ó como é que tá aí já, ó. Eita, menino. Gilvan! Por que não pode botar no grupo? Vamos ver aqui agora o que esses caras estão aprontando. Vai pro canal, vai pro canal. Não, vai pro canal só, pô, vai pro canal. Eita! É, só lá pra semana que vem, gravando pro canal. Aí, ó. Eita, menino. Já tá no derrame já? Só depois do evento nós pode mostrar que nós temos que botar surpresa pro homem, o homem tá falando demais. Tá arrumando os médios aí, ó. Seu lá no evento todo lugar, você pode bater mesmo. Isaías, você tá filmando eu, tá? Falei, rapaz, não vou bater no meu amigo velho. Sabor. E aí, velho? Cadê o galego? Olha o Wilson aí, ó. Vocês estão aprontando o que aí? Eita, menino. Vai botar isso ali agora, Gilvan? Vamos botar as correntinhas aí, né? Por fora? Na frente do grave. Na frente do grau desceu uma... Gilvan não quer perder não, é? Não, homem tá... Não, homem tá... Moço, tu é doido, moço. Tem o que? Tem 12, vai botar mais quantas? Mais uns 6? Fica 16 só, fica só mais 4. Mais 4 na frente do grau ali. É, o homem tem 20, né? Eita! As 350 pra cada um, é? Eita! Olha os médios aí, ó. Quase pronto, quase pronto. Aí as frentes já estão no lugar já, ó. Quem? O galego? Mostra aí, mostra aí. Aí, ó. Bota aí. Manda um lado e outro. Cadê o outro? Tem os dois já não? Bota outro aí. Caixinha lá pra racha, né? Desliga aí, velho. Baixa aí. Baixa aí, baixa aí. Dá o pause. Play pause aqui, ó. Aí, ó. Vai dar direito. namorar esse som todo dia. Certo. Aí, ó. Vai ficar aí, ó. Caixas Nicola, viu? Isso é as caixas de médio. Eita! Esse aqui também vai ser igual aquele lá? É. Essa aí é os da lateral. 5, 8, 16. 16 médio. Quer dizer que isso aí é surpresa, vai abrir só no dia lá, é, Gilvan? Pode não falar não. Esse vídeo aqui vai sair depois desse racha, eu acho, ainda depois. Galera, o pessoal tá se programando aí pro racha de domingo aí, ó. Paredão LG contra o paredão Mansidão. É Mansidão, né, o nome do paredão dele? Aí, ó. As caixas de grava aí no acabamento. Já lixada. Os médicos tá trocando as bobinas. Fica na frequência de derrame cerebral. O Wilson aí no... Tá, toca quem tem corneta. Eita! Esses caras inventam, viu? E os médicos? Tem o que os médicos? Aham. Isso aí agora eu vi ali. Eu vi isso aí hoje. Aí arrancou tudinho. Não, aí eu vou levar tudo pra ele pra lá. Ah. É isso aí, vamos ver o racha aí, o que, que vai dar. Do paredão LG contra o Mansidão. Esse aí contra o Mansidão. Quem é Mansidão? Não viu o dele ainda não. O dele é outro. Tá ralando.
Tava lá o Maguinho. O Maguinho. Tava com uma blusa preta? E aí, Heron? Como é que você tá? Tá por aí, tá? Tá de boinha? Eita, vai aí, ó. Caixa de médico ficando pronta. Vou ali agora comprar os LEDs. E é isso aí. Vamos ver o que vai dar. Aqui pro YouTube. Aí, ó. Gilvan se preparando pro racha, entendeu? Os caras quando vai se preparar pra uma briga, os caras fazem um treinamento antes. Faz um treinamento antes, né? Faz um aquecimento, pá. Gilvan aqui no sistema de som é diferente. Faz acoplar mais o som e botar mais drive. E chama! Fala aí, Gilvan. Tamo junto, o homem tá se preparando lá, nós temos que se mexer por aqui, né? Desse jeito. Olha o galera que tá se comendo aí, ó. Eita! Aí como é que vai ficar aí? Vou mostrar pra vocês. Tá arrumando, tá arrumando. Mais 4, 16 cornetas aí, ó. Vamos ver se mexer alguma coisa ali dentro ali. As caixas de grafo, sabe? Do mesmo jeito. Olha as caixas de merda aí, ó. Erosão! Eita, os caras pararam o serviço pra mexer no... O racha tá chegando, os caras foi pro racha aí, ó. Então é isso aí, galera. As caixas de médio, projeto Nicola. E hoje o pessoal tá se preparando pro racha aqui, ó. Racha, Mansidão contra LG. Olha, e é isso aí. Beleza? Só mais um vídeo concluído aí. Chama, é isso aí. Bom, galera, ficando aí pra vocês com mais esse vídeo aqui do canal Som de Qualidade. E a resenha é isso aí, as caixas de médio estão ficando prontas. Paredão LG. O Gilvan tá dando aquela o upgrade, né? O racha de domingo. E é isso aí. Acompanha os próximos vídeos que vem novidade, beleza? O próximo vídeo é o racha. E pra você que não é inscrito no nosso canal, aproveita e já se inscreve, já deixa seu médio like aí, dá essa força pro canal crescer. Beleza? Valeu, até o próximo vídeo.